Cássio Carneiro, e essa aqui é a minha filha Rebeca, e nós queremos mandar um abração para o Literatura Clandestina, que deu o adjetivo para a Rebeca de ovelhesca. Muito obrigado, Literatura. Quem aí já pensou em criar uma ovelha dentro de um apartamento? Pois é, a ideia foi de um bancário lá no Rio de Janeiro. Gente, ele adotou a Rebeca, uma ovelhinha negra. E não é que ela já ficou famosa? Tá levando viva até de popstar. Já foi convidada para gravar um clipe e dizem até que tem tudo para ser a nova garota de Ipanema. Já pensou? Ah, essa vida de artista. Fotos publicitárias, sucesso nas redes sociais. É linda, Rebeca. E o assédio dos fãs nas ruas. Olha pra foto, baby. Gente, eu tô apaixonada. Essa é a Rebeca. Uma ovelhinha que tá dando muito o que falar. Gente, eu achei uma coisa super legal de outro mundo, né? Nunca tinha visto. Até me dá até vontade de criar. Rebeca foi adotada pelo exilado há 2 meses, assim que nasceu. De um dia para o outro, virou a sensação da praia de Ipanema e sabe aproveitar a fama. Todo mundo parou, todo mundo quer saber tudo sobre ela e eu conto a história para todo mundo. Então vamos entender essa história. A ovelhinha nasceu num sítio no interior do estado, pegou cedo a estrada. Com 1 dia de nascida, já estava no colo do Evilásio, a caminho da cidade grande. Rebeca foi morar num apartamento no Rio de Janeiro. Eu procurei um criador. Eu falei que queria, quando tivesse um animalzinho rejeitado pela mãe, eu gostaria. Foi que ele me ligou e disse, Evilásio, tem uma filhotinha aqui, um cordeirinho, que foi rejeitada, e se você quiser, eu separo para você. Mas por que uma ovelha? A decisão veio depois que perdeu o emprego de bancário. Na infância, eu já tive uma cabrinha, que era a Sabrina, e diante da situação dos últimos tempos, crise de ansiedade, desemprego, eu entendi que eu precisava de um animalzinho de estimação para cuidar. E nisso, ela tá aqui e é uma filha. E filha única sabe como é. Um mimo só, a começar pelas mamadeiras. Esse é leite natural mesmo, que vem da fazenda. Ele vem congelado, eu encomendo esse leite, ele vem congelado. Gente, ela toma muito rápido a mamadeira. É, ela toma rapidinho, é o que ela mais gosta de fazer. Ela vai tomando várias, então eu controlo sempre a quantidade. É uma mamadeira a cada 4 horas. Pronto. Pronto. Vamos limpar a boquinha. No cardápio da esfomeada, ainda tem ração no lanche e porções de feno ao longo do dia. Depois de tanta comilança, olha só o tamanho dessa barriga. Mas a ovelhinha não perde a pose. E só anda bonita, viu? De pelo escovado. Rebeca só dorme no conforto. Aqui é o quarto e ela dorme aqui no chão. Mas pode criar uma ovelha em apartamento? A resposta é sim. Ovelhas e outros bichos de fazenda não são considerados animais selvagens. Ela está tão acostumada ao apartamento que ela fica apertadinha do lado de fora para fazer as necessidades dentro de casa. E não é só o Evilásio que tem um animal diferentão em casa. Uma pesquisa mostra que entre os animais de estimação, a preferência absoluta ainda é dos cães. Seguidos de aves, gatos e peixes ornamentais. Mesmo assim, já são mais de 2 milhões de animais considerados exóticos, criados em ambientes domésticos no país. No Recife, esse ciclista anda para cima e para baixo com uma galinha na bike. E a gente pediu aos nossos seguidores do Instagram, @domingoespetacular, para mostrarem os pets, digamos assim,
excêntricos que tem em casa. A Larissa Graziella, de Maceió, cria esse galinho fofo desde que ele era bebê. Hoje já está um rapazinho. O Diogo Algarte, de Marumbi, Paraná, seguiu a mesma onda. Olha aí o Zé Biquinho todo feliz, brincando com a criançada. Esse é o Teodori, o porquinho da Índia do Alex Gonçalves, de Santos, no litoral de São Paulo. Se você ainda não mandou a foto com seu mascote, é só postar nas redes sociais com a hashtag Domingo Espetacular. Bora lá fazer ele famoso. Vamos passear? A Rebeca adora um passeio. Sai todos os dias com o Evilásio pela vizinhança. A Rebeca chama tanta atenção por onde passa que ela faz o maior sucesso aqui no bairro onde mora. Ganhou até um quadro. Olha só, a artista plástica Márcia, aqui do bairro, resolveu pintar a Rebeca. Você se apaixonou pela Rebeca, Márcia? Isso, é porque, ela não é comum. A gente costuma ver cachorro, gato, passarinho. Eu vi o Evilásio passeando com ela. Então, assim, foi amor à primeira vista por ela. Eu chamo ela de Rebeca Popstar, porque ela passa e ela popstar. E essa popstar tá causando. Gente, que coisa linda. Parabéns. Coisa linda e cheia de graça. A nova garota de Ipanema é pretinha, tem quatro patas e um charme que faz parar a praia, que ficou famosa na música de Tom Jobim e Vinícius de Moraes. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É ela, menina que vem e que passa, um doce balanço caminho do mar. E pode isso, Elô Pinheiro? A ovelhinha numa praia tinha que causar. Ele tá de parabéns, porque a gente vê o amor pelo animal. Eu admiro muito as pessoas que têm esse carinho, esse amor com os animais. Elô, a garota de Ipanema original, encarou a concorrência com muito bom humor. Virou até fã da Rebeca. Tá seguindo a ovelhinha nas redes sociais. Pra você, tudo bem, então, a Rebeca ficar com o título de garota de Ipanema agora? Claro, eu acho ótimo. Ela é novinha, ela tem 2 meses. Já pensou quando ela tiver 18 anos? Ele deve botar um biquíni nela e fazer ela passear pela orla. Que tal? Eu acho que vai ser um sucesso, hein? O Evilásio decidiu investir mesmo na carreira de modelo da ovelhinha, começando por uma sessão de fotos. Mas não é qualquer coisa, não. A Rebeca simplesmente foi convidada para ser a estrela do clipe da cantora Marisa Alfaia. E adivinha a música que ela vai gravar? Isso foi quando meu pai me disse: filha, você é ovelha negra da família. Ovelha Negra, sucesso de Rita Lee, tá no álbum que a cantora Marisa Alfaia prepara em homenagem à rainha do rock. Oh, isso me, baby, baby. E não tinha modelo mais perfeito pra capa, né? De repente eu ouvi aquele... E aí eu fui chegando perto, pensei que era um bode. Aí depois pensei que era uma cabra, porque ela é de uma raça diferente. E daqui a pouco ele chegou e falou assim: não, ela é uma ovelha. Enfim, aí eu fiquei doida com ela, porque uma ovelha negra é uma coisa difícil de encontrar, né? É meio raro assim, logicamente, por isso que é ovelha negra. Olha só a performance das duas. Tão novinha e já fazendo tanto sucesso, né? Mas peraí, como é que vai ser quando a Rebeca crescer? De que tamanho será que ela vai ficar? Para descobrir, a gente foi até uma fazenda onde são criadas ovelhas de diferentes espécies. O veterinário Ricardo Novaes explica que o crescimento dos animais varia de acordo com a raça. Vai depender da espécie. Você tem... essas ovelhas que estão aqui com a gente são ovelhas da Nova Zelândia, raça Nova Zelândia. Elas ficam nessa altura de 80 centímetros, mais ou menos, de cernelha, né? Daqui do dorso para baixo, 80 centímetros. Pesam, em média, 60 quilos, 50 quilos. Mas você tem animal que o cara, que o cidadão cria como pet, aí vivendo 15 anos, mais ou menos a idade de um cão, até 20 e poucos anos. Uma companhia de peso. E aí, Evilásio, como é que vai ser quando a sua bebê virar uma mocinha?
E aí eu já até cogitei alugar uma casa pra morar com ela. É, garota, é bom aproveitar o colinho, porque isso vai acabar. No futuro, eu vou ter que sentar só pra ela encostar a cabecinha, só encostar a cabeça no ombro, mas eu não vou conseguir mais pegar ela. A nossa ovelhinha Popstar, pelo visto, já tem o futuro garantido. Eu tô disposto a assumir o desafio de continuar com ela pra sempre, assim, enquanto ela viver, cuidar dela. Uma ovelha? Fico imaginando uma ovelha em casa. Ovelha, sabe como é que ela faz, né? É isso aí, Fachel Silvano, lá novamente. O Evilás estava passando por um momento difícil na vida durante a pandemia, ele estava sofrendo de crise, de ansiedade, ele tinha perdido o emprego, e o terapeuta sugeriu que ele adotasse um bichinho para melhorar esse quadro, como ele estava se sentindo, e ele pensou, boa ideia. E aí ele adotou a Rebeca. Como vocês viram na imagem, a Rebeca não é uma cachorrinha, não é uma gatinha. A Rebeca é uma ovelhinha que atualmente tem 2 meses e também passou por dificuldades na vida. Ela foi rejeitada pela mãe, os dois se encontraram, foi amor à primeira vista. E a Rebeca tem uma rotina super rígida. Ela está com todas as vacinas em dia e toma pelo menos 4 mamadeiras diárias de leite de vaca sem conservantes. Além disso, ela passeia 2 vezes para gastar essa energia. Eu conversei com o Evilásio. Você confere um trecho desse papo. A Rebeca surgiu depois de crises de ansiedade que eu tive, né? E o desemprego também. Eu já tinha sido indicado um animalzinho de estimação pelo meu terapeuta. Conversando com a minha irmã, eu decidi adotar uma ovelhinha. Eu dou banho na Rebeca 1 vez por semana. Dou leite na mamadeira, são 4 a 5 mamadeiras por dia. E nós também saímos para passear pela manhã e à tarde aqui perto da minha casa. Olha, a Rebeca hoje é muito importante para mim, porque ela já faz parte da família. Para mim, ela é uma filha. Ela é um bebê em pele de cordeiro. Não é, filha? Olha isso, Silvana Ramiro. Olha isso, Silvana. Eu tava até aqui vendo as fotos. As mensagens chegando aqui, falando da Rebeca. Que beleza, hein? 8 horas e 29 minutos. Você sabe qual vai ser? Ah, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Tédio, falta de criatividade, confusão, burrice e conformismo. Desliga a televisão e vá ler um livro.